Olá, muito boa tarde. É um prazer imenso, nessa primeira vez apresentando o programa Fala Verdade. Hoje é clima de carnaval, nós resolvemos mudar toda a nossa estrutura aqui. É claro que estávamos convidamos o presidente da Câmara Municipal, Jair Assar, mas infelizmente não foi possível, nós estamos remarcando para a próxima semana. Mas eu gostaria da sua participação. Hoje é carnaval, isso na Bahia. Em São Paulo já teremos, portanto, a primeira noite de carnaval. E o nosso convidado especial, nada mais nada menos do que o nosso amigo jornalista Nilson Martins. O nosso muito boa tarde, Nilson. Eu de âncora virei anzol aqui. Boa tarde a todos os amigos que nos prestigiam no programa Fala a Verdade. Realmente, hoje estava tudo certo para nós entrevistarmos o presidente da Câmara de Osasco, Jair Assaf. E no último momento, ele já estava de saída da Câmara, aconteceu um problema lá, problema administrativo, e ele ligou e falou ali, infelizmente eu não vou poder comparecer, eu me reservo o direito para vocês de a gente agendar um outro dia, uma outra sexta-feira, que eu vou com o maior prazer, mas hoje não vai ter condições. São aquelas emergências que acontecem, que realmente pega de surpresa, e que infelizmente nós não vamos tê-lo aqui, mas ele vai voltar numa outra oportunidade, e ele já deu entrevista para nós nesse programa, logo no início do a gestão dele, né, de presidente da Câmara, mas ele volta assim, nós vamos bater um papo com ele, hoje vamos fazer um programa de bate-papo entre nós, o Gurupi ancorando, eu e mais um convidado especial aí, né, Gurupi? Um convidado super especial, então desde já eu gostaria que você ligasse, participasse, mandando a sua mensagem pelo nosso WhatsApp, que é 958935075. E a nossa enquete de hoje é super fácil. Eu gostaria de saber o que você acha do carnaval da cidade de Osasco e onde é que você vai passar este carnaval. Participe com a gente. WhatsApp 958935075. Ao meu lado, o nosso diretor, Paulo Contin. O nosso muito boa tarde, Paulo Contin. Boa tarde, Gurupi. Boa tarde, Nilson. Boa tarde, nosso telespectador. É uma alegria, né? Participar claro. Novamente, estar sempre junto aí com vocês. E hoje, em especial, quando eu soube que era o Nilson que ia estar na Berlinda aqui, eu falei, ah, deixa eu pegar minha metralhadorazinha lá para dar uma metralhada no Nilson, porque é o sujeito mais bem informado aqui da região, nos assuntos, principalmente nos assuntos da política regional. Então, a grande alegria, um companheiro nosso, é um colega muito importante aqui na nossa equipe, e é uma alegria estar batendo papo aqui com o Gurupi, estar batendo papo aqui com o Nilson. Muito, muito legal estar aqui. Muito bem. Nós vamos começar o seguinte, você é colunista do jornal Correio Paulista. Vamos fazer a propaganda aí, Correio Paulista? Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Qual nas bancas destaque? Hoje, a edição Correio Paulista, e logo em seguida, aqui na página 4, está aqui, ó, minha coluna em off. Olha aí, ó. Uma página inteira de novidades, bastidores da política para você. Falando de Osasco, Santana de Parnaíba, de Barueri, da CPI lá, que o prefeito pode sofrer por causa do envolvimento dele. Suposto envolvimento na merenda escolar lá, mas tudo bem. Vamos começar. Jornal na banca aí. Ô Nilson, vamos começar com a visita do prefeito Jorge Lapas à Câmara Municipal na primeira sessão do ano de 2016. O que você achou? Mais de uma hora contando a história da cidade, as suas obras no município de Osasco. Você acha que ele foi bem ou faltou alguma coisa? Olha, eu dizer do nosso prefeito Jorge Lapas, que todos os anos realmente ele vem cumprindo um ritual que tinha iniciado lá atrás, acho que Celso Gigo já fazia, o Ross fazia. Tradição já, né? A tradição da Câmara de Osasco é a primeira sessão ordinária do ano, sempre o prefeito vinha prestigiar a sessão, abrir a sessão, e o Jair, eu estou com o Jair Assaf aqui no meu pensamento, vou falar Jorge Lapas, estou falando Jair. O Jair está lá, não pôde vir, tudo bem, a semana que vem ele deve estar aí com a gente. E o Jorge Lapas, realmente, ele assumiu lá a tribuna da Câmara, falou por pelo menos 60 minutos de todo o trabalho dele, nesse último ano do governo, desse mandato dele. E é a quarta vez que ele prestigia a abertura da sessão da Câmara, né? Eu acho que ele foi muito bem mesmo. Contou algumas novidades para nós, como a Avenida Nova Granada, que ele acha que não tem que esperar terminar toda a avenida para depois fazer o recapeamento. Ele falou que vai fazer por parte, por blocos, a primeira parte já vai começar. Então, vai eliminando boa parte do trânsito da Nova Granada e aquele fluxo maior da Vila Holanda, que o pessoal vai pegar ali a Nova Granada, começa a diminuir porque vai ter muitas travessas já entrando na nova avenida. Legal isso, né, Paulo Contin? Olha, é legal e é interessante, Nilson, que
Poucas oportunidades nós temos tido de ter um contato maior com o prefeito, tendo oportunidade de falar mais abertamente, mais longamente sobre o seu trabalho. É um prefeito, é um amigo da gente, eu gosto muito dele, é um prefeito muito trabalhador, mas nem sempre, talvez pelas dificuldades aí da comunicação, nem sempre chega no povo o quanto esse homem trabalha, né? Eu fico contente que ele tenha ido prestigiar. Na verdade, no Congresso também, a presidente foi, eu creio que seja um exercício de democracia. As instituições estão funcionando bem, tem que haver um diálogo entre o executivo, o legislativo, o judiciário, faz parte da democracia, do jogo democrático, e o prefeito fez bem o seu papel nesse retorno, né, das sessões, primeira sessão. Os vereadores, do ano, né? Principalmente os vereadores da base. Dá uma satisfação do que realmente está acontecendo na cidade. É. O Paulo contou uma história que eu acho que tocou no ponto que é principal. A questão da comunicação. Você acha que ele conseguiu, nesses 3 anos, realmente falar para a população que ele é o prefeito da cidade de Osasco? Claro, ele não tem a dúvida. Ele abordou todos os setores, né? A saúde, a educação, a cultura, obras. Todas as pastas, secretarias dele são atuantes, em todas elas ele citou algumas obras, né? Falou da saúde, do hospital Antônio Giglio, que agora está terceirizado, está na mão de uma entidade, aí, uma ONG, né? Uhum. Lá de São Bernardo do Campo, do ABC, e que o atendimento melhorou muito. Falou das obras, do que está por vir aí, dos planejamentos. Ele é um engenheiro, então entende muito de obra mesmo. Essa deixa dele da Nova Granada eu achei sensacional. Que é um dinheiro do governo federal, com um aposto também por parte da prefeitura, que ele falou que são mais de quase 6 milhões que eles estão injetando para terminar realmente essa obra. Né? Eles estão antecipando as verbas que eram para passar para Nova Granada, que troca assim de ano, atrasa um pouco as verbas federais, e já antecipou 6 milhões lá, para não parar a obra. Vai ser uma grande obra para a Zona Sul. Você que mora ali perto, né, Paulo? Vai ser... Não, não tenha dúvida. A Zona Norte da cidade, eu acho que nesses primeiros anos foi muito privilegiada. Tem obras também muito importantes. E a Zona Sul também começa a ser enxergada com mais vigor aí por parte da administração. Mas eu acho interessante, eu queria fazer um comentário. O Gurupi fez a pergunta de um modo, e a comunicação é uma coisa muito interessante. Eu já estava prontinho para discordar do Nilson e dizer que eu acredito que o prefeito não conseguiu contar para a população, tudo o que ele fez. Não conseguiu mesmo. E aí o Nilson entendeu a pergunta de outra forma. A comunicação não é exatamente o que você fala, né? É o que o nosso interlocutor, o que o nosso telespectador, no caso, o que nós entendemos. É que o outro entende, não o que a gente fala. Eu acho, Gurupi, eu vou responder a pergunta no foco como eu entendi. Eu acho que o prefeito não tinha conseguido contar, não conseguiu contar ainda tudo que ele fez para a cidade. É um camarada que, 6 horas da manhã, ele está na rua, está acompanhando obra. E aí, acho que nos primeiros anos, ficou meio truncada. Nos meses próximos agora, com a entrada do Oscar, lá um time, Oscar Buturi, o Jefferson, a equipe, que Jefferson Martinho, a equipe deu uma afinada, eu acho que começou a melhorar muito. Melhorou muito a comunicação. Mudou o secretário de Finanças esse ano e todo mundo estava esperando algo até mais, alguma mudança, porque é da tradição, no último ano de governo, você dá um boom mesmo para encarar uma eleição. Você encara dessa maneira também? Não, que tem que mudar o secretariado para... O secretário, eu acho que ele vai aguardar um pouco, porque, inevitavelmente, no início de abril, vai ter que trocar alguns secretários que são candidatos a vereador, né, Gurupi? Que é o caso do secretário de esporte, né, o secretário Tinha, secretário da administração, a Marisa, que certamente vai sair candidato. Da cultura, o Fábio Yamato. O Fábio Yamato deve voltar para a Câmara, que ele tem que voltar automaticamente. Pode exercer o cargo de secretário. Chama-se o João Góes também. Compatibilização do cargo, né? Tem o João Góes, que deve voltar também, quer dizer, são secretarias que automaticamente ele vai ter que alterar, tá certo? Agora, essa
essa mudança que teve nas finanças realmente não causou surpresa. Porque é uma secretaria assim, que cuida de finanças, não cuida de obras, né? Uhum. E trocou o secretário, quer dizer, ele acertou um secretário lá, para ele deve ser mais afinado daqui para frente com a atual conjuntura econômica que o país está vivendo aí, que nós estamos passando. Então, acredito que seja isso. E não teve alarde, nada, foi lá, trocou e tudo bem. Ela já era tampão lá do Marcelo Escalão lá atrás também. Então, acredito que agora vai tudo bem. Tem mais aí praticamente 11 meses de governo, né, para terminar o mandato dele. E não, muitas novidades vão vir aí. Ele falou de vai dar uma reestruturada na cidade. As obras já estão começando a aparecer, vai asfaltar muitos quilômetros aí da cidade de Osasco. Falou das lâmpadas LEDs, né? 64 quilômetros de lâmpadas LEDs. O presidente Altino já completo na Avenida dos Autonomistas também? Falou de 64 quilômetros na cidade toda. Falou do Campo do Seno, que vai inaugurar agora o gramado sintético do Campo do Seno, que são 6 no total, né? Citou os outros 5 que vai começar a fazer. Eu achei muito legal a fala dele e o que o Paulo Conti falou. Se ele fosse falar tudo que ele fez, não daria para falar em uma hora nunca. Ele sintetizou aquilo que ele poderia falar, os mais importantes, e deixou de falar muita coisa importante também que ele fez, porque não cabia ali na sessão da Câmara, porque a sessão da Câmara tem horário para encerrar, então não tinha condições realmente de falar tudo que ele poderia falar ali, mas ele deu um bom recado para a população. Tá, e portanto, você pode participar conosco desse programa todo especial, hoje, sexta-feira de carnaval. E o nosso tema, nós perguntamos, e você já muita gente respondendo. É. Nós vamos fazer aquela misturada completa hoje. Vamos entrar no carnaval, vamos falar de política, vamos falar de tudo. O mais importante é a sua participação no 95893-5075. É o caso da Mariana Souza, final do telefone 4297. Mariana, desde já o nosso muito obrigado pela sua participação. Ela fala: o que vocês acham do carnaval em Osasco? Paulo? É, o carnaval em Osasco deixou de existir, né? Assim que o Emílio tomou posse em 2005, né? A posse do Emílio, ele percebeu que o Osasco necessitava de outro. No primeiro ano do Emílio ainda teve carnaval. No segundo ano do mandato dele, ele percebeu que teria que gastar verbas em coisas mais interessantes, que estava passando por uma crise naquele momento, e ele acabou cortando o carnaval e nunca mais voltou. É o que está acontecendo em Santana de Parnaíba. O prefeito de lá também, esse ano, cortou as verbas lá, vai ter os desfiles dos blocos e tal, mas a prefeitura não vai investir nada. Eu acho que a maioria das cidades que a gente está vendo aqui não vai ter carnaval, justamente é o problema da crise nacional, né? Ô Paulo, acho que é essa questão, o tema nacional. Hoje virou moda, e acho que está conseguindo você falar bem, a questão de dizer o seguinte: não, em vez de fazer o carnaval, vou direcionar essa verba que está curta para outra área. Você concorda? Olha, Gurupi, eu tenho que concordar. Mesmo que nós, brasileiros, gostemos muito de carnaval, gostemos muito de futebol, gostemos de muito de... Mas eu acho que a sociedade tem que entender os momentos onde estão acontecendo as coisas. Hoje nós estamos numa crise aí de saúde, com chikungunya, com... Crise política, eu acho que tem aí uma crise financeira, né? Que todos estão passando, está caindo emprego. Eu já gosto, viu, Grupo? Eu só acho que eu estou ficando meio coroa, porque eu já gosto mais, eu gosto de carnaval, mas eu gosto mais, Nilson, daquele carnaval que nós íamos lá nos salões aqui de Osasco. Era no Cobrazeixos, eu fui muito no Floresta. No Atlético, no Floresta. Aliás, ó, você que está nos acompanhando, mande pelo WhatsApp, 958-935-075. Nós podemos até comentar, se você participava desses salões, desses blocos aqui na cidade de Osasco, mande seu comentário que nós vamos fazer. Eu gosto mais do Carnaval das Baile Antigas, do nos Sargento, salões. No Rochidale. Baile do Sargento. Bons carnavais, é verdade. O Rapsódio, pelo menos da minha época, Rapsódio. A Sônia Maria, final do telefone 3906, ela fala o seguinte: vou ficar na cidade de Osasco mesmo. Porém, vai acontecer acompanhando os blocos da nossa cidade. Então, Sônia, muito obrigado pela sua participação e vai curtir o carnaval na cidade de Osasco. Acho que temos um pequeno intervalo, eu estou vendo um fundo musical aí. Pois é, então vou fazer um pequeno intervalo comercial, mas você pode ligar e participar, melhor dizendo, pelo WhatsApp 958-93-5075.
E voltamos com o nosso programa Fala a Verdade, hoje no clima de carnaval, sexta-feira de carnaval, muito calor na cidade de Osasco e com dois convidados super especiais, jornalista Nilson Martins e o nosso diretor Paulo Contin. Nós estamos perguntando para você, você vai passar onde o seu carnaval? Participe 958-93-5075. Faça igual a Cátia Oliveira, ela que diz que está adorando o nosso programa e está participando aqui na cidade de Osasco. Ô Nilson, eu estou achando que o grupo estava recebendo muito elogio, eu acho que ele distribuiu... Começando a ficar preocupado. É verdade, ele está gostando da coisa. Aliás, aproveitar fazer, não é um elogio, é um reconhecimento do trabalho aí de vocês, que está muito legal. E o Gurupi, bacana, está participando dessa condução aí, viu? Parabéns, Gurupi. Muito obrigado, Paulo. Nilson. Pode falar. Carnaval em Osasco. Você já arrumou suas malas? Está tudo pronto? Vai ficar na cidade? Eu não preciso arrumar as malas. Porque aonde eu vou, já tenho minhas roupas guardadinhas lá, que é a minha chácara que eu tenho. Vai para a chácara? É uma chacrinha muito humilde e tal, mas que eu gosto muito de lá, entendeu? Lá no início da Serra do Japi, no meio da mata selvagem, um negócio muito legal, eu vou ficar lá. Então você vai fugir da folia, Nilson? Eu sempre fujo, né? Foi o tempo que eu gostava de carnaval, gente. Eu tô com 62 anos. Quando eu era jovem, meus 20 e poucos anos, é aquilo que o Paulo falou. Eu adorava, eu ia nos todos os bailes aí, eu ia no Floresta, ia no Atlético, Rapsódio. Rapsódio veio depois, né? Mas eu cheguei a frequentar, entendeu? Clube dos Sargentos. Um dos melhores bailes que eu ia, tal, de carnaval, do Clube de Sargento. Eu ia até no famoso baile do Senai, que era lá no Rochidade, chegou de falar desse baile clube. Baile do Senai. Foi. Frente ao Júlia Lopes ali, era o baile do Senai, o clube que tinha ali chamado Senai. Mas para rememorar junto com o nosso telespectador aqui de Osasco, da região, são 11 cidades que retransmitem aí o programa, estão passando, estão ouvindo. Estamos ao vivo em 11 participando cidades. Ao vivo aí. Para rememorar, Nilson, era mais tranquilo o carnaval antigamente, né? O máximo que também, saía... O problema de segurança, eu não confio mais. É lógico, mesmo nos salões, não tinha uma violência tão... acontecia sempre aqueles tapas que um olhou para a mulher do outro. Isso sempre acontecia. Mas hoje, qualquer coisa... Aquele carnaval família... Tem armas. Carnaval família está perdendo um pouco, é isso? Eu acho que sim. Eu acho que não tem mais. Quais salões de Osasco estão fazendo baile de carnaval? Eu não conheço nenhum. Tem outro. Floresta não está fazendo. O Atlético já fechou faz anos. Clube dos Sargentos, eu não vi nenhuma propaganda aí que está fazendo baile de carnaval. Acho que... Quer ver? Vamos fazer uma pesquisa aqui. Qual a música de carnaval que você recorda? Você recorda das atuais ou daquelas lá, das marchinhas? Marchinhas antigas, Cavaleira do Zezé. Ei, você aí, me dá o dinheiro aí, que é o Moacir Franco, lá em 1961, foi o lançamento dele como cantor, né? Moacir Franco, com essa música de carnaval, me dá o dinheiro aí. E você, Paulo, que música você recorda? Daquelas marchinhas ou agora da... Das novas aí. Olha, as antigas, né? As antigas tinham letra, tinha enredo, tinha triste, melodia. Jardineira, porque está tão triste. Pô, isso aí até hoje, isso aí é normal. Hoje eu acho que deveria colocar um violão. Você violão. Falou aí, o nosso telespectador também deve estar vendo aí na internet. Tem uma. Falou de música de carnaval, já lembrei um hit sensacional que está. Tá bombando. Ai, meu Deus, me dei mal. Bateu na minha porta, o japonês da Federal. Eu acho que essa música que vai fazer maior sucesso no carnaval. Impressionante, viu? Né? Impressionante como pegou, né, essa música do japonês, do Japa da Federal. Né? Oh, meu Deus, como é que é? Oh, meu Deus, me dei mal, bateu na minha porta, o japonês da Federal. Para terror de muita gente. Aí não vai ter carnaval para essa pessoa, né? Bateu na porta, não vai ter. E depois tem a segunda parte, ó, você foi premiado, mais ou menos, com a passagem para Curitiba. Também tem a passagem para Curitiba. Olha, deixa eu falar uma charge que eu vi do Lula, que eu recebi ontem, muito interessante. Que é assim, ele está no banho dele, né, com a toalha assim, perguntando para o espelho. Espelho, espelho meu, existe pessoa mais honesta do que eu? Aí houve um sim do espelho. Sim, Paulo Maluf. Esse clima. Está terrível a coisa, né? Como é que você acha, analisando a situação do ex-presidente Lula, você acha que a situação dele... Tá bem, tá ele mal. Ele não vai pular carnaval, não. Vai ficar em casa. O Ministério Público, ontem, você até divulgou que já
informando que eles estão realmente investigando. Olha, vou dar uma informação que eu li agora de manhã sobre o sítio de Atibaia. Diz que o bairro está transformado, a Polícia Federal está todos os dias frequentando o bairro lá, batendo de casa em casa, fazendo indagações no comércio. Eles estão realmente tentando, de todas as formas, descobrir o que acontecia nesse sítio e por que o sítio era tão visitado pelo presidente Lula, o ex-presidente Lula, né? E cada dia que passa tem mais novidades, né? Mais novidades. Hoje eu li lá a respeito que, na época da compra desse sítio, pelos dois sócios lá, do filho dele, foi feito em 2010, e que o documento foi feito no escritório do Teixeira, lá, que é o braço direito e esquerdo do Lula, lá em São Bernardo do Campo. Quer dizer, são coisas que está difícil de explicar. Por exemplo, o gasto com o kit de cozinha lá no Triplex, do Guarujá. É a mesma empresa. A mesma empresa que vendeu lá para o sítio também. Então, tem algo. As duas bancadas pela OAS, as duas reformas bancadas pela OAS. Tá então difícil, vamos responder, né, uma pergunta aqui da Janira Souza Costa, final do telefone 1313. Ela que participou conosco, que está participando pelo WhatsApp 958-93-5075. Eu acho que é um negócio muito interessante. Ela assim fala: vamos falar de solução. Solução. É. Nilson, esse ano eleitoral será um problema para todos nós. O que fazer? Acho que todos devem estar fazendo essa pergunta agora. Então vamos incentivar o eleitor a procurar escolher seus candidatos, pesquise, comente e vamos fazer um país melhor. Você acha que o momento é... Não é problema, eu acho que é até solução, porque vai estar na mão do eleitor, do cidadão brasileiro, decidir quem que ele quer para colocar na prefeitura, para colocar como vereador. Seria solução, não problema. O problema é o que está acontecendo, o povo brasileiro não está sabendo eleger direito os candidatos deles. Concorda, Paulo? Eu concordo. Acho que a solução, quando você decide, é o momento seu. Participar, né? O eleitor tem que participar. Agora, né, eu acho, Nilson, que, até respondendo a sua pergunta, concordo e acho que nós estamos no exercício da democracia. Eu acho que hoje, assim, está falando do presidente Lula, mas eu acho que ainda falta, por exemplo, falar do metrô de São Paulo. Nossa, esse escândalo falar da merenda de São Paulo aí. São Paulo é uma vergonha, o escândalo financeiro. Eu acho que tem que, o político tem que nos representar, seja de que partido for. Eu acho que é a oportunidade de nós passarmos o papel a limpo, está acontecendo. Nesse sentido, eu acho que nós estamos tendo uma excelente oportunidade, é um momento histórico no nosso país, de dar uma chacoalhada como na roseira. Como diz o Boris Casoy, passar o país a limpo. Pois, né? É, dar uma chacoalhada na roseira. Mas eu acho que a grande imprensa, a grande mídia, acaba levando, focando, nesse caso, estão só em cima do... Eu acho que tem que investigar o Lula, tem que investigar... O Alckmin também, que tomou vaia essa semana lá em Indaiatuba. Eu acho que tem que investigar todo mundo. O Alckmin foi vaiado lá em Indaiatuba, eu nunca vi isso. Foi lá numa entrega de moradia popular lá, do PAC 3, lá, a Dilma estava do lado dele, a Dilma não foi vaiada e ele foi vaiado. Quer dizer, as coisas estão mudando nesse país, gente, estão mudando. Você é o responsável pelo dirigente seu que está lá na prefeitura, você é o responsável pelo vereador que você elegeu, você é o responsável pelo presidente da República, pelo senador. Então, o momento certinho é refletir, ver quem vai votar e votar corretamente. Pois é. Meu jovem, eu acho que diz que tem uma história que conta. O que acontece em Las Vegas, deixa em Las Vegas. O que acontece no carnaval, tem que deixar no carnaval. Mas eu acho que o Augusto, Nilson, acho que quer te pegar. Final telefone 3766. Augusto, muito obrigado. Ele fala: eu já estive em vários carnavais e o Nilson era um paquerador. Lembro com saudade de como era inocente e alegre nossos carnavais. Meu amigo, como é que é o nome dele? Augusto. Final do telefone 3766. Deve ser lá do Rochdale, porque minha vida sempre foi lá no Jardim Rochdale, né? Desde os 9 anos eu morei no Rochdale. Só saí de lá com 26 anos, né? 25, 26 anos. Olha, eu realmente aproveitava o carnaval, viu? Fazer história, Nilson. Todo mundo tem que aproveitar. Na juventude, não esses bailes de hoje, esses batidão que a gente vê por aí, essas coisas horríveis. Olha, nós somos privilegiados, viu, Paulo? Na nossa época era coisa assim, muito mais autêntica, muito mais... com muito mais serenidade, sabe?
com muito mais ingenuidade. Era muito gostoso isso. Hoje não tem mais isso. No máximo era tapa, né, Nilo? Não tinha tanto tiro, faca. Nada, não tinha esse risco a faca, tiro, porque eu não fui com a tua cara. Hoje eu não saio mais à noite com receio de sair à noite. Sinceramente, eu me sinto seguro andar nas ruas de Osasco, nas ruas de São Paulo. Por aí, eu não gosto de sair à noite mais não. Ô, Nilson, tá naquela época, o Rochidade, só para finalizar, nem luz na rua tinha, a gente andava, ia para tudo que é lugar, numa boa, tranquilo, não é só lá no Rochidade. Osasco todo, mas é porque eu morava lá no Rochidade, ia para Vila São José, atravessava a Ponte de Tambor, ia para Vila São José, ia para Osasco às vezes, atravessava a Ponte de Tambor para Osasco. À noite, na maior escuridão, numa boa. Só ouvindo o barulhinho da sapaiada lá na... No braço morto do Rochidade, e andava numa boa. Encontrava alguém, você não ficava com medo que alguém estava vindo, com medo de ser assaltado. E hoje não dá para falar. É, mas naquele tempo tinha a rota na rua, né, Nilson? Você a rota disso? Veio depois. Veio depois? Bem depois. A rota veio na época do Maluf, né? É, né? Rota na rua. Mas tem um movimento agora que eu acho que é muito interessante. São Paulo está vivendo esse momento muito, que é a questão dos blocos. Está crescendo isso. Muito o movimento dos blocos em São Paulo. É algo maravilhoso. Na Vila Madalena, Vila por Madalena. Exemplo. Maravilhoso isso. É. Maravilhoso. Bom. Eu acho que o povo realmente tem o direito de ir para as ruas, pular o carnaval e sem gastar o que tem que gastar nesses desfiles de escola de samba. Eu acho um absurdo que se cobra para a pessoa sentar lá e assistir um desfile de escola de samba. Em Salvador... Claro que é uma coisa comercial, mas para quem não tem condições financeiras de ir... E o movimento de bloco começou lá na Bahia, né? E tomou conta. Eu acho que São Paulo é a vez de São Paulo começar a crescer esse movimento aí. São Paulo já é carnaval, começou na quarta-feira. Eu achei um negócio interessante, a Ivete Sangalo... Santana de Parnaíba está tendo todos os dias. Começou desde sábado passado, todos os dias tem bloco nas ruas. Né? Hoje já começa tudo bem, mas... Santana de Parnaíba é a maior referência de carnaval, é Santana de Parnaíba e Pirapora do Bom Jesus. Na Bahia, que eu achei interessante, a Ivete Sangalo participando exatamente ontem, sem aqueles tradicionais cordões que você tinha que pagar para pular o carnaval. O tal eu de abadá. Um negócio fantástico. É. Eu acho que a gente deveria lutar um pouco mais para... Você vai participar do carnaval de rua, mas tem os cordões, né? É. Para você tem que ter o abadá, você tem que pagar algo caríssimo. Mas aqui em São Paulo, não. Logicamente que teve o Alceu Valença, tal, que foi uma coisa assim de abadá. Para quem pagou, comprou o abadá, ficou pertinho do caminhão ali, mas o povo pode ir seguindo lá, ó. Vamos que eu tô nessa, entendeu? Vai lá. E eu quero saber... Muitos homens vestidos de mulher, né? E eu quero saber onde é a brincadeira. Você vai participar do seu carnaval. Participa conosco. 958-93-50-75. Posso fazer uma pergunta para você? Pode. Você está falando para mim e você. Como que é o carnaval lá na tua terra, lá em Gurupi? O Gurupi é a capital da amizade. Carnaval, muito carnaval de rua. É. Era o melhor carnaval do norte de Goiás. Agora fica no sul do estado de Tocantins. Mas é muito forte ainda o carnaval de rua. Na minha época, que não faz muito tempo, nós tínhamos dois clubes. O Araguaia e o Crac. Que é o Clube Recreativo Araguaia e o Clube do Fronteira, o Nova Fronteira e tal. Era um carnaval que dava bastante. Você era paquerador também lá nos bairros? Olha, eu não vou contar os meus pequenos. Vamos fazer um pequeno intervalo. Daqui a pouco a gente conta um pouco mais da história e principalmente da política da nossa cidade. Ele fugiu da resposta, viu, Nilson? Você viu, né? A grande confusão eu vou fazer bebendo até cair. E olha, com esse clima de carnaval, que hoje é sexta-feira, todo mundo descontraindo, já pensando nos próximos dias. E a gente perguntou pro pessoal da nossa cidade, de toda a região oeste: você vai passar onde o seu carnaval? Gente, participando pelo 958-93-50-75. E a produção preocupada já escolheu o material para explicar um pouquinho como que é esse carnaval de rua. Vamos na matéria aqui da produção. Será que todo mundo gosta mesmo do carnaval? Acompanhe agora o povo nas ruas. Eu aposto que vocês não gostam de carnaval. Como não? Sou ritmista, toco em três escolas e correria toda, só carnaval. Eu não gosto. Por que não gosta? Porque eu nunca pulei carnaval. Essa daqui já não gosta de carnaval. Não, gosto muito também.
Gosta? Desfila também? Já desfilei ano passado, mas esse ano vou trabalhar, então não vou poder desfilar, mas gosto muito de carnaval também. Estou aqui com um casal que durante o carnaval eles vão para o culto, vão para a igreja, não é verdade? Sim. Não. Não é verdade? Não? Vocês vão para o carnaval? Sim. O que você costuma fazer no carnaval? Desfilo numa escola do Grupo 1, que é lá do Grajaú, aqui em São Paulo mesmo, terceiro milênio. Descansar. Eu costumo ficar com a minha família, não curto carnaval. Esse ano vocês vão para Salvador? Amanhã mesmo. Amanhã? E como que é o carnaval de Salvador? Conta aí pro pessoal que mora em Osasco. Primeira vez que a gente está indo pro carnaval lá. E você não tem ciúme dele lá? De repente todo mundo lá no bloco e aí... Ciúmes todo mundo tem, né? Mas... Fica de olho, né, amorzinha? Tem que ficar de olho, né? Senão perde o namorado. É. Já sambou no carnaval? A coisa era mais jovem e agora... Já saiu em escola de samba, sambando não. lá? Não. Nunca saiu? Nunca. O que representa o carnaval pra você? Eu acho uma festa boa, mas pra ser bem sincero, é melhor ainda pro comércio, porque o consumo de bebida alcoólica eu acho que é exorbitante. E a gente que vem de escola de samba, a gente sabe que ela é animada, é uma festa, mas por trás disso é um evento bastante sério. E eu acho que vale a pena a diversão. Bom, o carnaval, pra mim, é uma festa... É assim, é como... Você esquece todos os problemas, entendeu? Problemas a gente tem sempre. E chega lá pro carnaval com os ensaios, aquela correria toda do carnaval, te deixa um pouco mais amena. A festa barulhenta? A festa é boa, mas só que eu não gosto de pular. Mas tem alguma coisa contra, não? Não, não tem nada contra. Gosta de assistir na televisão? Gosto, gosto. Só não gosto de pular, né? E a bebida no carnaval? Deus que me livre, odeio bebida carnaval, odeio. A não ser assim, água, refrigerante. Esse ano você tem alguma fantasia? Já está preparado ou ainda não? Sim, esse ano eu vou de destaque num carro que vai falar sobre a abolição da escravatura. É uma fantasia de orixá que eu não me recordo muito bem o nome, mas é de orixá. O que você acha das imprudências das pessoas que acabam bebendo e aí vão dirigir? Nós temos que ter consciência na nossa vida inteira, seja curtindo ou não, né? O que eu acredito? Se vai sair para se divertir, tem que ter aquela consciência que eu preciso viver depois ali. E outras pessoas precisam viver depois ali também. Além dela, tem outras pessoas. Outras pessoas, exatamente. Se beber, não dirige, minha gente. Vamos lá, minha cinegrafista. Ela vai dar uma samba. Põe um samba aí. Aê, legal. Olha só. Aê. Gostando ou não gostando, o carnaval é uma das festas mais populares do Brasil. Eu sou Cícero Walter e este é o Povo nas Ruas. Tá aí, parabéns ao nosso grande amigo Cícero Walter. Faltou só ele sambar lá também. Muito bem. É engraçado o pessoal falando, gosta do carnaval, o pessoal quer se expressar mesmo. E o pessoal dançando. Quem falou que São Paulo não sabe dançar, quem falou que Osasco não sabe pular o carnaval. E tem muita gente participando conosco. E a questão de Pirapora, não é, Paulo? Eu falei de Pirapora agora há pouco e o que aconteceu? Eu não sabia que o prefeito estava assistindo nós lá. Eu falei, voluntariamente, ele estava assistindo nós, né? Pois é, o... Ligou aqui... O prefeitão lá de Pirapora, o Gregório Magro, né? Ele Gregório Magro, é? Está assistindo lá o nosso programa. Abração, prefeito. Abração para Lilian, que sempre acompanha também nosso programa, assessora de imprensa, competente, né? Porque isso. O prefeito ligou agora há pouco e falou, olha, vocês estão falando aí de carnaval, então vou mandar a programação. Divulgou, pediu para divulgar o Face da prefeitura. Você pode entrar no Face de Pirapora, no Facebook, e dar uma olhada, tem toda a programação do carnaval. Hoje, por exemplo, Nilson, hoje, dia 5/2, sexta-feira, às 20 horas, vai ter o concurso escolha da Rainha e Rei Momo do carnaval. Bateria Toca da Bugra. O baile carnavalesco, às 23 horas, no Clube Municipal. E às 2 horas da manhã, às 2 horas da madrugada, já no sábado, a Canja da Ressaca na Casa do Samba. E aí tem uma programação do sábado, domingo, da segunda e na terça-feira. Pode entrar, pesquisar. Um detalhe importante, viu? É. Se você perguntar onde
teve o início de carnaval no estado de São Paulo, a cidade de Pirapora é uma das primeiras a promover bailes de carnaval. Isso é coisa de muitos anos atrás. Tem muita tradição. Tem história, muito, tem tradição, muito, né? Muito. Inclusive, quando o Gregório veio aqui, acho que até comentou isso na entrevista do nosso programa, sobre o tempo que existe carnaval em Pirapora. Nem se pensava em fazer nas grandes cidades. Aí Pirapora já tinha, lá 300, 400 anos atrás. Eu achei interessante, na matéria do Cícero Walter, a questão da preocupação da mulher. Ora, se for sambar, mais ou menos, se for dirigir, não beba. É muito interessante porque o pessoal aproveita esse momento para beber e dirigir. Beber bebida alcoólica. É. E como é? O que beber você muita acha? Água. Tem que beber água. Muita água. Gente fala, beba água, água, água. Água, água, água. Então, água. Se você for sambar, se você for dirigir e for beber, faça só uma coisa ou outra, não faça tudo. Se for dirigir, não beba. Não, né? Beba. Não se beba. For sambar... E se for beber, me chame. Não é isso? Mas olha, só um detalhe, por só um detalhe. Chame. É, isso é uma me gozação. Chame, que tá... Paulo só toma água igual eu. Não sou muito chegado. Não sou muito chegado em bebida você alcoólica. Toma bebida alcoólica, Gurti? Eu bebo. Eu gosto eu do não vinho. Bebo. O Paulo também. Eu tomo vinho de vez em quando, que eu gosto, igual o André aqui gosta também. Como diria o Jânio Quadro, né? Bebo porque líquido é, porque se sólido fosse, comê-lo-ia. Mas olha, então, só recordando, só completando reforçando aí o recado do Gregório, prefeitão lá de Pirapora. Obrigado pela audiência. Ô, Gregório, obrigado a todos vocês aí que têm nos acompanhado. Mas, Nilson, você comentou alguma coisa. Nós temos que ver essa, tirando a brincadeira aí da bebida, realmente, a bebida e o convívio com a sociedade não é lá uma boa coisa. Evite mesmo, mas se beber, evite de dirigir, evite, né, coisas, claro, claro. Coisas que possam trazer danos à sua vida. Brincar com responsabilidade. Eu acho que a palavra certa é brincar com responsabilidade. Eu também acho. Eu acho que o álcool não combina com o volante, não. Nunca combinou, né? Isso. E a Selene Moraes, final do telefone 1497. Selene, muito obrigado pela sua participação. Ela pergunta, vocês não acham que há um gosto exclusivo com as escolas de samba que poderiam ser revertidos para objetivos gasto. Mais proveitosos? Gasto, né? Acho que ela falou que gasto exclusivo. É. Gasto excessivo, é gasto, isso mesmo. É gasto excessivo. É isso mesmo. Olha, o problema aqui, e é diferente daquilo que eu falei aqui de cidades que não estão investindo no carnaval. São Paulo investe no carnaval porque dá muito retorno pelos turistas que visitam a cidade. Aí é diferente, né? Logicamente que o carnaval de São Paulo é o segundo do país. Em primeiro lugar está o Rio de Janeiro, desfile de escolas de samba. E São Paulo está em segundo, quer dizer, entra muito dinheiro realmente. Tem a Bahia também, né, Nilson? São Paulo, o comércio ganha muito. Não, estou falando de escola de samba. Ah, como escola de samba. Ganha muito com o desfile de escola de samba, com o carnaval de São Paulo. O Rio de Janeiro, então, nem se fala. Quer dizer, nesse caso é diferente. É um investimento realmente, mas tem muito retorno financeiro. As cidades pequenas que têm carnaval, aqui não tem. Aqui eu lembro muito bem, aqui, quando tinha desfile de carnaval aqui em Osasco, poucas pessoas iam assistir. E não tinha retorno financeiro realmente. Havia muito gasto da prefeitura com as escolas de samba, mas não havia retorno de turistas vindo na cidade. Entendeu? Acho que o que traz recurso para a cidade é o turista. Uhum. O caso, por exemplo, de Santana de Parnaíba. 10 mil, 12 mil foliões no carnaval lá. Então dá muito retorno financeiro lá. Pirapora também. Tenho certeza que é uma cidade pequena, tudo, mas dá muito turista. E São Paulo tem uma época legal, porque o carnaval começa exatamente hoje, gente. Hoje é sexta-feira de carnaval em São Paulo. Pega na sexta e no sábado, propriamente. Os hotéis devem estar, todos os hotéis de São Paulo devem estar todos lotados, porque muita gente não gosta de ir no Rio, prefere vir para São Paulo. Mas olha, o realmente traz bons frutos Nilson, para a cidade de São Paulo. O nosso programa é o Fala a Verdade. Olha, para falar a verdade, eu acho que eu vou dar uma opinião aqui, que não vai, não vou ter aí muitos adeptos, talvez, eu não vou ter uma concordância aí de quem nos assiste. Mas a Selene pergunta se não há gasto excessivo com as escolas de samba. Eu acho que tem que se considerar, é um momento de comércio, tem aí as cidades que vivem do turismo e tal, mas olha, eu sinceramente, Nilson, eu trocaria esses 3 ou 4 ou 5 dias de carnaval, eu trocaria
todas as escolas, o meu voto para a escola seria a escola pública. Nossa, muito eu bem. Trocaria esses 4, 5 dias bem. De carnaval pelos outros 360 dias do ano pela escola pública, porque é uma grande vergonha. Eu tive oportunidade, eu digo até que tive oportunidade, porque no meu tempo, Gurupi, estudar em escola pública era talvez até mais difícil do que estudar numa escola particular. Eu tive a oportunidade de estudar no CNEARTE, que é uma escola, colégio, escola normal, estadual, Antônio Raposo Tavares, que era muito exigente, e era uma escola pública. Então, nossa, eu trocaria esses 4, 5 dias de carnaval pelos 360 dias da escola pública. Eu vou mais além, diria uma parte para a saúde também. Sim, mas só para... Esses lugares aí não tem nem esparadrapo. Mas e as cidades? Vou colocar uma pimenta. E as cidades que vivem exatamente do turismo? Questão da Bahia, que tem um retorno fantástico. É o caso de São Paulo que eu falei aqui, dá muito retorno. Você acha que não deveria? Em termos de consumo. Nós, em São Paulo, o pessoal de São Paulo, acaba recebendo muita gente lá da Bahia, muita gente lá do Rio de Janeiro e também do Amazonas, para trabalhar exatamente no carnaval. O Gurupi, não vamos ser mais realistas que o rei. O carnaval não vai acabar, obviamente, mas eu acho que a alusão às escolas deveriam ser repensado mesmo a questão dos gastos, a questão dessa organização toda. Lógico que tem que se considerar, não só carnaval, mas tem tantas outras festas. Eu acho que o turismo no Brasil, não só no carnaval, mas em várias outras circunstâncias, o turismo no Brasil, com a quantidade de praias que nós temos, lugares maravilhosos. O turismo no Brasil ainda é subutilizado, é muito mal utilizado, com as riquezas naturais que nós temos. Então, a gente fala, poxa, mas temos que incentivar porque é carnaval. Não, mas nós temos todos os outros dias do ano que tem eventos que podem chamar. As praias lá do Ceará, do Norte e Nordeste, as coisas maravilhosas de Minas, as trilhas históricas de Minas Gerais, lá em Goiás, quanta coisa, tirando Brasília, lá, aquela coisa lá que a gente devia tirar do mapa, mas tem muita coisa boa para a gente ver no país. Eu estive no final de semana em Brasília, nesse final de semana, e por sinal estava passando pacotão de Brasília, que tem uma crítica muito forte à questão política. Estava pegando fogo Brasília, todo mundo pensa que Brasília não tem carnaval, tem carnaval de rua, e ainda estava pegando fogo mesmo com um pacotão. Muito interessante isso. Eu faço mais um convite, participe, 958-935075. Deixa eu só falar algo sobre Osasco, nós vamos fazer aniversário, a cidade vai comemorar a emancipação, acho que é 53 anos, ou 54 anos, que é Osasco de emancipação. 54. 54, né? Tá. É, dia 19 de fevereiro. Né? E nós vamos ter aqui, eu não me lembro bem o dia, não sei se é dia 19, se é dia 20, o show do Alceu Valença. Isso aí é promovido pelo SESI, né? SESI. O SESI que está falando. SESI ou SESC? SESC, é o SESC, Nilson. É o SESC está trazendo Alceu Valença, vai ser aqui na Concha Acústica. Então vai se preparando, é um tremendo no show, hein? É verdade. Acho que é a primeira vez que o Alceu Valença vem a Osasco, hein? O show dele, e ele teve show em São Paulo também, né, recentemente. Teve no bloco dele lá, teve no início do lançamento do Carnaval de São Paulo. E o pessoal pulando, voltando aqui. Seu Valença em Osasco, olha que show maravilhoso nas comemorações aí do aniversário da nossa cidade. Que legal, né? E o nosso programa está quase terminando, gostaria de ouvir um pouquinho a questão da política na nossa cidade. O quadro político muda um pouco agora? Vai mudar agora, no final do mês de março. Que tem a questão da filiação partidária, finalizando, portanto, o último prazo até 2 de abril. Você acha que muda esse quadro? Olha, os novos candidatos? Fala candidatos a prefeito? Candidatos a prefeito. Eu não vejo, assim, muitos candidatos a prefeito nessa vez na cidade. Eu não vejo uma candidatura provável do Celso Gil. Eu acredito que ele não vai sair candidato. Se eu estiver errado, tudo bem, mas eu tenho que falar. É o que eu vejo hoje. Ele não é candidato a prefeito, no meu ponto de vista, certo? Então, hoje Rossi também, para mim, não é candidato a prefeito. Candidato a prefeito hoje, eu estou vendo o Cláudio Pitere. Cláudio Pitere, do PPS. O Jorge Lapas, claro, do PT. Da reeleição, né? Estou vendo o Rogério Lins, talvez saia candidato a prefeito. Pelo PTN. Pelo PTN. Quem mais? Oswaldo Vigílio. Não é candidato.
O Delbio Teruel não é candidato, porque não, eles não têm partido que apoia a candidatura a prefeito para eles. Eu ouvi o nome. O Oswaldo, eu ouvi, me parece que alguma coisa ligada ao PEM, tem alguma... Tem. Tá que ele sairia ao, candidato. Está afiliado ao PEM, mas eu não acredito na candidatura a prefeito, não, mas tudo bem. Ainda não está definido. Eu penso, né? Uhum. Tem um nome surgindo aí também, Marcos Arruda, que eu vi no jornal. Tem o Marcos Arruda, tem o... Quem mais que eu vi hoje aí, está valendo a respeito? Bom, o Mota, enfim, o Mota pelo Francisco PTC. Mota, Francisco pelo Mota. PTC. Mas são candidaturas nanicas, né? Candidaturas pequenas. A gente não pode encarar assim uma candidatura que nem... O PSTU deve lançar alguém, candidato a prefeito em Osasco. O PSOL deve lançar. Você entendeu? Que são partidos independentes. Agora, na disputa mesmo lá, na parte de cima, seria o quê? Celso Giglio, Francisco Rossi, o Jorge Lapas, né? O Rogério Lins, que está muito bem aceito na cidade, e o Cláudio Piteri, vice-presidente da Fundação Casa. Mas eu não vejo todas essas candidaturas para esse ano. Eu só vejo candidatura do Lapas, por enquanto, do Cláudio Piteri. Nilson, você que... O Rogério Lins ainda eu tenho dúvida. Você que é um especialista em política, eleição e tal, hoje... Das últimas eleições, você faz uma análise que o eleitor, ele vota mais no partido ou ele vota na figura, ele vota no homem, no político? Não tem ainda uma definição, vamos dizer, uma definição dos partidos, de ideologia tal, que ainda convença o eleitor. Eu tenho essa impressão. Eu acho que o cidadão não vota no partido, ele vota no cidadão, no candidato. Pelas pesquisas é eu muito não vejo, fácil a gente responder Eu não vejo isso. Alguém votando no partido. Uhum. Pelas pesquisas é muito fácil a gente responder isso, porque o eleitor, o pior de aceitação é exatamente a questão partidária. Então, a pessoa não se identifica com o partido. É um número muito pequeno. Quem tinha uma margem muito grande era a figura do PT, que hoje já não tem mais essa aceitação. Vai votar no cidadão, vai votar no candidato, porque gostou do candidato, vou votar nele, você entendeu? Eu acho que a eleição vai ser bem disputada em Osasco, mas não com muitos candidatos como a gente costumamos ver. Eu e o Paulo está aqui, que é diretor da TV, nós vamos ter debate aqui, né, Paulo? Se Deus quiser, teremos como... Já é tradição em Osasco. Já é não tradição. Só de Osasco, né? Nós vamos abrir, né? Como estamos hoje com a possibilidade de toda a região, vamos abrir, sim, para toda a região, para quem possa, as praças que queiram, que... queiram participar, nós está totalmente pela aberto. Pela primeira vez vai ser um debate ao vivo para 11 cidades, né? Sim, exatamente. Dessa vez, esse ano de 2016, começou em 2015, a TV Osasco já chega em 11 cidades através da NET e da Cabonet. Uhum. Cabonet em HD, canal 22, né? Isso. Canal 3 NET, canal 6 Cabonet, canal HD Cabonet 22. Isso aí. Nós vamos para 11 cidades. Quem sabe a sua cidade... Nós vamos transmitir um debate com os candidatos da sua cidade. E para quem queira acompanhar também a nossa programação, pode acompanhar pelo nosso site também, no www.tvosasco.com.br. Você acompanha de qualquer lugar do mundo. E muita gente, viu, Nilson, tem saído, Gurupi, sai do Brasil, hoje ficou muito mais fácil viajar, e acabam tendo as notícias da cidade acompanhando pelo nosso site, acompanhando a nossa programação. E aí, volta e meia, nós recebemos algum feedback desse pessoal que está fora do país. Então, para você aí que tem o coração brasileiro em Osasco, que está no mundo, o nosso abraço também. Nosso programa já teve perguntas de pessoas que estavam lá em Curitiba, fez pergunta para nós aqui na Globo. E a nossa produção está atenta. Uma informação, vamos certo. O show do Alceu Valença vai ser patrocinado pelo SESC, vai ser dia 20 de fevereiro, às 20 horas. Show de graça na Concha Acústica. Concha Acústica, patrocinado pelo SESC. Então? E vai ter também, antes do Alceu Valença, vai ter a Bernadette, que é de Osasco, é puxadora de samba da Unidos do Peruche. Foi minha vizinha por muitos anos lá no Conjunto dos Metalúrgicos. Tá? Puxadora de samba Bernadette. E chegamos ao final do nosso programa Fala Verdade, hoje super especial, sexta-feira de carnaval. O nosso agradecimento ao Nilson Martins, nosso jornalista, que na próxima semana... Quarta-feira, já estamos de volta para o programa Fala Verdade. Vai ser como entrevistador. Um entrevistador. Eu Paulo e Jackson Lovisotto. Paulo Vim.
O Paulo Contini também, muito obrigado, Paulo. Eu que agradeço a oportunidade e vamos pensar nisso. Escola pública em primeiro lugar. Tá certo. E prometemos... Quero dar um grande abraço a vocês, um bom carnaval. Carnaval na tolerância zero, praticamente, se for dirigir, por favor. É isso aí. Um feliz carnaval para vocês e fique com Deus. Gurupi, finaliza. Só agradecendo a sua colaboração, a sua participação e desejando a todos vocês um excelente carnaval. Muita paz, muita tranquilidade. Um bom carnaval. Tchau, tchau. Valeu, gente. Até mais.